Automação Industrial e Eficiência na Produção. A automação industrial tem sido um tema de grande relevância nos últimos anos, sendo reconhecida como um dos principais impulsionadores da eficiência na produção. Através da aplicação de tecnologias robóticas e sistemas automatizados, as indústrias têm conseguido otimizar processos, aumentar a produtividade e reduzir custos operacionais. Um dos principais benefícios da automação industrial é a eliminação de tarefas repetitivas e monótonas, antes realizadas por operadores humanos. Com a introdução de robôs e máquinas automatizadas, as atividades mais simples e mecânicas podem ser executadas de forma mais rápida e precisa, liberando os trabalhadores para se dedicarem a tarefas mais complexas e de maior valor agregado. Além disso, a automação industrial contribui para a melhoria da qualidade dos produtos. Os sistemas automatizados são capazes de executar tarefas com alta precisão e consistência, reduzindo a ocorrência de erros e defeitos. Isso resulta em produtos de melhor qualidade, atendendo às expectativas dos clientes e fortalecendo a reputação da empresa no mercado. Outro ponto importante a ser destacado é a maior flexibilidade proporcionada pela automação industrial. Com a utilização de sistemas automatizados, é possível ajustar rapidamente as linhas de produção para atender a diferentes demandas e variações nos produtos. Isso possibilita uma resposta mais ágil às mudanças do mercado e a capacidade de produzir em lotes menores, atendendo à demanda por personalização e customização. No entanto, é importante ressaltar que a automação industrial não representa a substituição completa do trabalho humano. A presença dos operadores é fundamental para monitorar e controlar os sistemas automatizados, além de realizar atividades que demandam habilidades e conhecimentos específicos. A interação entre humanos e máquinas se torna cada vez mais importante, com os operadores desempenhando um papel fundamental na supervisão e no gerenciamento das operações. Em suma, a automação industrial tem se mostrado uma ferramenta poderosa para impulsionar a eficiência na produção. Ao eliminar tarefas repetitivas, melhorar a qualidade dos produtos e aumentar a flexibilidade, as indústrias podem alcançar níveis de produtividade mais altos e se manter competitivas no mercado. No entanto, é necessário um equilíbrio entre a automação e a presença humana, reconhecendo o valor e as habilidades que os trabalhadores trazem para o processo produtivo.